Oi, fofuchos, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui trazer uma atividade para vocês fazerem na escola dominical, na salinha da escola dominical, com as suas crianças. Bom, como lá eu estou ensinando eles a ter gratidão a Deus, eu vim aqui no estúdio da minha mãe, eu vim aqui no, na casinha da tia Lu e peguei esse pote lindo que ela ganhou de uma igreja de Guararema, Guaratinguetá, e que veio cheio de marshmallow e eu comi, que eu amo marshmallow. E aí eu pensei e falei assim, isso aqui dá alguma coisa. E aí eu pensei nas minhas crianças, nos meus alunos, e trouxe aqui uma atividade muito legal que é você vai colocar, você vai dar um papelzinho para cada criança e eles vão colocar alguma coisa que eles são gratos a Deus. Aí eles vão colocar aqui, até encher. Daí quando encher, até aqui, você não vai esvaziar e fazer de novo, porque senão vai ficar muito repetitivo e você troca de dinâmica, entendeu? Aqui eu trouxe cinco exemplos pra vocês, tipo, lar, alimento, amigos, família e saúde. Aí vai dobrar, não precisa dobrar muito, muito pequenininho, só colocar assim, ó. E é legal também colocar coloridinho, porque como é criança, chama atenção, fica bem legal. Lar. Família, amigos e alimento. E depois disso, você também pode pedir para as crianças orar por essas coisas que eles colocaram aqui. Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus.